foi apresentada a Operación Floresta Segura, unha operación da Guarda Nacional Republicana, GNR, que conta con a parcería do municipio de Sabes e a colaboración dos varios axentes de protección civil. Pelas 39 freguesías do Concello serán efectuadas varias actuais de sensibilización en colaboración con o Instituto da Conservación da Natureza e das Florestas, Comunidade Intermunicipal do Alto Támega, da Protección Civil do Municipio, Xuntas de Freguesía e oficiais da Seguranza do Programa Aldeia Segura. Axoes que tamén contan con a presenza da Axencia para a Xestión Integrada dos Fogos Rurais, Autoridade Nacional de Protección Civil, dos Bombeiros, Exército e Policía de Seguranza Pública. A GNR fez balanço das actividades contra o lume durante o ano 2018 con unha taxa de un 90% de correção. Dos 1000 situações identificadas pela Guarda Nacional Republicana de necessidade de intervenção de limpeza, 90% foram feitas de forma voluntária. Isto significa que há uma predisposição maior e que, de facto, hoje os nossos cidadãos, que as pessoas, que os proprietários, estão mais consciencializados pelo risco que é ter práticas inadequadas, que é fazerem queimadas, fazerem queimas e com isso estarem naturalmente a destruir este bem maior que é a floresta. Para este ano 2019, as medidas a tomar pela GNR serán similares ás do exercicio anterior, pero preténdese que seja máis abrangente. Os moldes son exactamente iguais aos de 2018, mas ainda pretendemos ser máis abrangentes, envolver máis entidades e percorrer o território ininterruptamente. Foi feito o ano passado, mas não com tanta profundidade. Envolver mais comunidades, nomeadamente a comunidade escolar, e por forma a que consigamos ainda ser mais inclusivos. Todos os dias, sem exceção, são 20 militares e depois vamos ter um incremento diariamente, mas é um número que não é fixo, dos outros agentes de proteção civil. Os cidadãos são um factor a destacar na luta contra o fogo e assim evitar resultados tão lamentáveis como os de 2017. Estamos a fazer é de facto dar o arranque novamente a uma operação que visa no essencial desenvolver ações, iniciativas, informação que possam contribuir para a defesa da floresta. Esta iniciativa, coordenada pela Guarda Nacional Republicana, pelo Destacamento Territorial de Chaves, visa sobretudo desenvolver ações no terreno, nas freguesias do nosso concelho, neste caso o Concelho de Chaves, mas naturalmente depois a nível de todo o Distrito de Vila Real, e visam sobretudo congregar um conjunto de agentes de proteção civil, sejam enfim, os autarquias, os municípios, as freguesias, a Guarda Nacional Republicana, os sabadores florestais, os bombeiros, enfim, todos aqueles que podem contribuir para que nós possamos ter comportamentos mais amigos da floresta, e neste particular, naturalmente, que são os cidadãos, os proprietários, sobretudo aqueles que têm a obrigação de fazerem ações de limpeza da sua floresta, seja junto às suas habitações, seja na envolvência das aglomerados urbanas. Naturalmente, o que se pretende aqui é, de facto, sinalizar e informar as pessoas para práticas que possam ser amigas e que, no essencial, garantamos que no próximo ano possamos ter uma taxa, uma redução no que diz respeito à área ardida, mas também ao número de ignições, que fique ao nível de 2018. Presumo e tenho a sensação de que, de facto, hoje os cidadãos, a população em geral, a comunidade no seu todo, está muito predisposta para mudar os seus comportamentos.